Boa tarde, queridos irmãos e amigos que acompanham mais o Evangelho do Lar da nossa casa de oração, Pronto Socorro Espiritual, Dr. Bezerra de Menezes. É com muita satisfação que vamos estar juntos nesse momento para partilharmos um pouco da boa nova, que é o Evangelho de Jesus. Oremos inicialmente pedindo as bênçãos dos céus para o Pai, né, que nos enviou o Cristo. Vamos orar a oração que o próprio Jesus nos ensinou, pedindo pela paz em toda a terra e que sejam consoladas as aflições dos corações. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim seja. Bem, nós vamos ler hoje o trecho, né, do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala sobre os trabalhadores de última hora, né? Somos nós, somos os cristãos. E lembramos que muitos são chamados e poucos, né, são os escolhidos. Vamos acompanhar. Está no capítulo 18 do livro O Evangelho segundo o Espiritismo, de Allan Kardec. Pelas suas obras é que se reconhece o cristão. Nem todos os que me dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus, mas somente aqueles que fazem a vontade de meu Pai que está nos céus. Escutai a palavra do Mestre, todos vós que repelis a doutrina espírita como obra do demônio. Abri os ouvidos, que é chegado o momento de ouvir. Será bastante trazer a livré do Senhor para ser fiel servidor seu? Bastará dizer sou cristão para que alguém seja um seguidor do Cristo? Procurai os verdadeiros cristãos e os reconhecereis pelas suas obras. Uma árvore boa não pode dar maus frutos, e nem uma árvore má pode dar frutos bons. Toda árvore que não dá bons frutos é cortada e lançada ao fogo. São do Mestre essas palavras. Discípulo de Cristo, compreendei-as bem. Que frutos deve dar a árvore do cristianismo, árvore possante, cujos ramos frondosos cobrem com sua sombra uma parte do mundo, mas que ainda não abrigam todos os que hão de agrupar em torno dela? Os da árvore da vida são frutos de vida, de esperança e de fé. O cristianismo, qual o fizeram há muitos séculos, continua a pregar essas virtudes divinas. Esforça-se por espalhar os seus frutos, mas com poucos podem. A árvore é boa sempre, porém, maus são os jardineiros. Entenderam de moldá-la pelas suas ideias, de talhar de acordo com as suas necessidades. Cortaram-na, diminuíram-na, mutilaram-na, tornando estéreis os seus ramos. Não dão maus frutos, porque nenhum mais produzem. O viajor sedento que se detém sob seus galhos à procura do fruto da esperança, capaz de restabelecer a força e a coragem, somente vê uma ramaria árida, prenunciando tempestade. Em vão pede ele o fruto da vida, a árvore da vida. Cai-lhe secas as folhas, tanto as remexeu a mão do homem que as crestou. Abri, pois, os ouvidos e os corações, meus bem-amados. Cultivai essa árvore da vida, cujos frutos dão a vida eterna. Que lição grandiosa e maravilhosa que o Evangelho segundo o Espiritismo nos traz nessa tarde, irmãos. Nós somos chamados a ser discípulos do Cristo. E o que é ser discípulo do Cristo em espírito e verdade? Não é apenas proclamar da boca para fora as lições evangélicas, mas muito pelo contrário. É muitas vezes através de um silêncio, através das ações renovadas, testemunhar o Evangelho de Jesus no seu cotidiano. Nós somos chamados a sermos discípulos, a espalhar pelo mundo a semente da boa nova. E podemos fazer isso com simplicidade, com amor genuíno no coração. Não precisamos de cargos importantes, não precisamos de roupas especiais, não precisamos seguir nenhum ritual. Basta que a gente se recolha na nossa simplicidade, na nossa humildade, e no dia a dia a gente possa ter ações realmente de paz, de bondade,
nutrindo esperança no coração dos nossos semelhantes. Isso todos nós podemos fazer. Meus irmãos, para completar essa linda mensagem evangélica, eu vou comentar com os queridos ouvintes o capítulo 5 do livro Boa Nova, do Espírito, né, Humberto de Campos, pela psicografia do nosso abnegado médium Chico Xavier. Nesse capítulo 5, o escritor nos traz uma mensagem justamente sobre os discípulos do Cristo. E nós sabemos que, na época, Jesus escolheu 12 homens dos mais humildes e simples no lago de Genezaré e os convidou para pregarem um novo reino entre os homens. Sabemos que, então, Jesus chamou Pedro, chamou André, chamou Filipe, chamou Tiago e João, que eram os descendentes de Zebedeu, convidou também Levi, Tadeu e Tiago, de Alfeu e de sua esposa Cleófas. E eles eram nazarenos, esses homens, os discípulos, e eles amavam a Jesus desde a infância. Nós temos que Tomé descendia de um antigo pescador e Bartolomeu nascera em uma família laboriosa de Caná da Galileia. E eles passaram a ser chamados de discípulos de Jesus. E Jesus, quando conversava com eles, Jesus disse: amados, não tomareis o caminho largo por onde anda toda a gente, levada pelos interesses fáceis e inferiores. Buscareis a estrada escabrosa e estreita dos sacrifícios pelo bem de todos. Essa é a primeira lição da tarde de hoje. Nós que somos chamados a sermos também discípulos de Jesus, hoje, no presente, nós temos que saber que nós temos que buscar a porta estreita e não a porta larga da perdição. E Jesus disse: ide antes em busca das ovelhas perdidas da casa de nosso Pai, que se encontram em aflição e voluntariamente desterradas de seu divino amor. E esse convite que Jesus fez àqueles 12 discípulos, aqueles homens simples, aqueles pescadores, ele nos faz hoje também esse convite, nessa tarde. Que nós possamos ajudar o Cristo na sua missão de difundir a boa nova no coração dos homens. E ele disse para a gente buscar essas ovelhas perdidas da casa do Pai, porque o Cristo é o bom pastor. E ninguém está perdido. Nós estamos temporariamente afastados, muitas vezes por causa da nossa revolta, do nosso comportamento rebelde, né? Aí afastamos-nos temporariamente de Deus, mas Deus nunca esquece de nós. E Jesus sai à nossa procura, né? Jesus sai à nossa procura e também nos convida a sermos discípulos que vão, para que a gente possa ajudá-lo a reunir esse rebanho. Então Jesus orientou os seus discípulos: trabalhar para curar os enfermos, para limpar, na época, os leprosos, que eram assim chamados, né? Naquela época. Chamou também os discípulos a ressuscitarem os que estavam mortos na sombra do crime ou das desilusões do mundo. Pediu que os discípulos esclarecessem todos os espíritos e todas as pessoas que se encontravam em trevas. Orientou que os discípulos deviam dar graças por aquilo que recebiam de forma gratuita. E nós também somos chamados hoje, né, a ajudar os enfermos do corpo e da alma espalhados por essa terra. Com a palavra amiga, um gesto de bondade, partilhando o pão espiritual, que é a palavra do Cristo, e partilhando também o pão material, para ajudar a aplacar a fome daqueles que não conseguem emprego. Então, nós somos também os trabalhadores da última hora. E nessa lição, nós vemos que Jesus disse, atenção, que nos enviava os discípulos como ovelhas no antro dos lobos, recomendando-nos, irmãos, a simplicidade das pombas e a prudência das serpentes. Sim, vamos ter cuidado, porque nessa terra existe o mal. E o mal nos tenta constantemente para que a gente seja rebelde, para que a gente se afaste de Deus. Mas a boa nova nos diz que nós vamos resistir, nós podemos resistir, está em nossas mãos resistir às tentações e ajudar, realmente, como disse Jesus, com simplicidade, praticando o bem, para que a nossa árvore seja uma árvore de bons frutos. Então, para isso, nós temos que fazer boas ações. Não basta que a gente propale a palavra apenas com a boca, com os lábios, mas muito mais do que isso, somos chamados a testemunhar, nesses momentos tão difíceis, o Evangelho de Jesus. E Jesus disse: trabalhai pelo reino de Deus, não temais os que matam o corpo,
Estamos num momento de guerra, quantas pessoas estão sendo assassinadas nesse flagelo destruidor da guerra. Mas Jesus disse, não temais os que matam o corpo, porque não podem aniquilar a alma. Não se esqueçam, irmãos, que o corpo, ele morre, mas o espírito, ele continua na vida espiritual, vivo, com a sua individualidade. E nós levamos na nossa bagagem justamente as nossas ações. Jesus diz, temei antes os sentimentos malignos que mergulham o corpo e a alma no inferno da consciência. Então, vamos ter muita vigilância com os nossos pensamentos e com as nossas ações. Vamos resistir ao mal. E a força virá de Jesus, ele que é o médico das almas, o divino pomicultor, o jardineiro divino e o nosso bom pastor. Então, com essa mensagem cheia de esperança, nós vamos encerrar o Evangelho do Lar de hoje. Uma leitura de um pequeno texto, primeiro agradecendo aos bons espíritos que estiveram conosco e que trabalham pelo nosso planeta. Essa mensagem que eu vou ler, ela está em Parnasso do Além Túmulo, foi o primeiro livro, né, primeira obra psicografada por Francisco Cândido Xavier. E ela diz assim, aos companheiros da doutrina, examinada de perto à luz da nossa doutrina, é sempre a lição que ensina a paz do caminho certo. Necessário é discernir a mistura, a ganga, o véu. Muita vez a água do céu torna-se em lama ao cair. O mal vem de ouvidos mudos ou de olhos nevoados. Há sempre muitos chamados, escolhidos muito poucos. Verdade é que o coração que abraça a nossa doutrina penetra numa oficina de esforço, de luta e de ação. Já não deve andar a esmo nas estradas da ilusão, mas buscando a perfeição na perfeição de si mesmo. Portanto, é nossa divisa oração e vigilância no bem que é bem substância da crença que diviniza. No Evangelho de Jesus, feliz quem pode guardar a força de realizar os grandes feitos da luz, que no altar do coração tenhamos o amor profundo daquele que é a luz do mundo. Eis o meu desejo de irmão. Muita paz e até uma outra oportunidade.